Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao nosso vídeo de história infantil. Hoje, vamos embarcar em uma aventura incrível repleta de diversão e aprendizado. Se vocês estiverem gostando, não esqueçam de se inscrever, deixar o seu like e compartilhar com os amiguinhos. Vamos lá! Era uma vez numa floresta encantada, onde os animais viviam em harmonia e compartilhavam uma amizade especial. Todos os dias, eles se reuniam em um grande carvalho no centro da floresta para contar histórias e se divertir juntos. No grupo de amigos, havia uma raposa esperta chamada Roshi, um coelho brincalhão chamado Benny e um castor curioso chamado Sammy. Eles eram inseparáveis e estavam sempre procurando aventuras emocionantes. Certo dia, enquanto exploravam a floresta, Roshi, Benny e Sammy ouviram um chorinho triste. Eles seguiram o som e encontraram um pequeno cordeiro chamado Lulu, que estava perdido. Lulu era adorável, mas estava assustado e sozinho. Os três amigos se aproximaram gentilmente e perguntaram a Lulu o que tinha acontecido. O cordeirinho explicou que se afastou de sua família durante uma brincadeira e agora não conseguia encontrá-los. Roshi, Benny e Sammy sabiam que tinham que ajudar Lulu. Juntos, eles decidiram formar uma equipe de busca e resgate para encontrar a família de Lulu. Eles buscaram pistas ao longo do caminho e pediram a outros animais da floresta que se juntassem a eles. Uma coruja sábia chamada Oliver se juntou à equipe e usou sua visão noturna para ajudar na busca. Um ratinho veloz chamado Bella correu pelas árvores para ver se conseguia encontrar algum sinal da família de Lulu. Eles também receberam a ajuda de um servo gentil chamado Max, que usou sua audição aguçada para procurar por qualquer som que indicasse a presença de outros cordeiros. Juntos, o grupo percorreu a floresta, enfrentando desafios e superando obstáculos. Eles cantaram músicas alegres para animar Lulu e encorajaram-no a não desistir. Todos os animais mostraram compaixão e amor uns pelos outros, trabalhando em equipe e mostrando que a verdadeira amizade pode superar qualquer dificuldade. Finalmente, depois de muita procura, a equipe encontrou a família de Lulu pastando em um prado verdejante. O cordeirinho saltou de alegria ao reencontrar sua mãe e irmãos. Ele agradeceu a todos os animais por sua dedicação e bondade. Roshi, Benny, Sammy, Oliver, Bella e Max estavam felizes por terem ajudado Lulu a encontrar sua família. Eles perceberam que a amizade deles era poderosa e que, juntos, podiam fazer coisas incríveis. A partir desse dia, a amizade entre esses animais ficou ainda mais forte. Eles continuaram a se encontrar sob o grande carvalho na floresta encantada, compartilhando histórias e risadas. Eles prometeram estar sempre lá uns para os outros, enfrentando aventuras e ajudando quem precisasse. E assim, a floresta encantada permaneceu repleta de amizade e união, inspirando todos os animais a se importarem e a compartilharem o amor uns pelos outros. E essa história de amizade durou para sempre, enchendo a floresta com alegria e felicidade.